passo a chamar o conjunto dos itens de 18 a 30, tendo em vista que serão deliberados em bloco, conforme dispõe a norma organizacional número 18. Conforme que a decisão, que o teor do relatório, o voto, bem como a minuta do ato administrativo, estão disponíveis no nosso sítio eletrônico desde a última quarta-feira, dia 8 de outubro. Primeiro, indago se tem algum interesse em destaque de algum dos itens do bloco. Não havendo, submeto à votação o bloco compreendido dos itens 18 a 30. Eu voto pela aprovação do bloco. Também voto pela aprovação do bloco. Também voto pela aprovação de todo o bloco. Voto pela aprovação do bloco. Também voto pela aprovação do bloco e compreendido dos itens 18 a 30. Sendo esses últimos itens da pauta, declaro encerrado essa 38ª reunião pública ordinária da diretoria. Boa tarde a todos.